As ações em prol da popularização da ciência foram discutidas durante evento realizado na Universidade Estadual de Feira de Santana. O diretor do Departamento de Popularização e Difusão da Ciência, do Ministério da Ciência e Tecnologia, Ildeu Moreira, esteve no campus da UFES para explicar essas ações e anunciar a realização da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Nós temos várias ações de uns 5, 6 anos para cá, quando foi criado esse departamento no Ministério especificamente voltado para a popularização da ciência. Uma delas é expandir o número de museus e centros de ciência, planetários, observatórios no território brasileiro, que são muito poucos. São espaços importantes para mostrar que a ciência é interessante, bonita, renovar a escola. Então nós estamos espalhando esses museus e apoiando iniciativas, como está acontecendo aqui na Bahia, em particular aqui em Feira de Santana, a criação, o Observatório de Antares está sendo renovado, transformado num museu de ciências novo. Na opinião do representante do Ministério, os resultados da popularização da ciência no país já podem ser percebidos. Olha, a avaliação é muito positiva. Outras iniciativas, como a Olimpíada de Matemática, que a gente criou também em 2005, atingiu esse ano 19 milhões de estudantes. Então esse é um recorde, inclusive, mundial. Ou seja, uma mobilização de 99% das cidades brasileiras em torno de uma Olimpíada que valoriza o aprendizado da matemática. A Semana de Ciência e Tecnologia, esse ano passado, atingiu 450 municípios brasileiros. Então nós, esse ano, vamos atingir mais. Mas isso mostra que existe já uma adesão grande de universidades, de instituições de pesquisa, de cientistas, de estudantes, de professores que começam a ganhar consciência de que é importante sair dos muros da universidade em certos momentos para poder se aproximar da população e mostrar que a ciência é importante e fazer esse diálogo ciência-sociedade. A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia será realizada entre os dias 19 e 25 de outubro em todo o Brasil.